Oi, boa tarde! Boa tarde, pessoal! Boa tarde a você que acompanha aqui o portal SB Notícias. Olha, nós estamos chegando aqui no Grupo Horto, isso mesmo, Grupo Horto, aqui de Santa Bárbara do Oeste, na Rua 15 de Novembro, 431. Rua 15 de Novembro, 431, no centro de Santa Bárbara do Oeste. Enquanto você vai chegando aí na nossa live, deixa eu virar aqui para o Nilson Araújo para vocês verem que eu estou aqui mesmo. Sou eu mesmo que estou falando, né? Aí, tudo bem com vocês, pessoal? Tudo joinha? Olha, nós vamos fazer essa live agora para fazer um convite para você, seguidor aqui do portal SB Notícias, tá bom? Olha só, nós vamos entrar aqui agora no Grupo Horto, nessa clínica especializada em odontologia, implantes dentários aqui em Santa Bárbara do Oeste. Fica aqui ao lado da Escola Gabriel. Próxima terça-feira nós vamos ter uma ação especial para você. Então nós vamos entrar lá, falar com a Simone e... Bom, aguardem, vamos acompanhar aqui. Olha aí, vamos entrar lá para vocês conferirem de perto. Vai mandando boa tarde, Giane Romanini. Olha aí. Então deixa eu chegar aqui, tô abrindo aqui, ó. Vamos ver as meninas, pessoal, aqui. Tá aqui junto com a gente também, né? É isso aí, ó. Tá aqui as meninas lá. Dá tchauzinho aí, meninas. Olha aí, Grupo Horto. Então, na próxima terça-feira, nós vamos estar fazendo, né, o dia B. É um dia de avaliação para você que quer começar o ano com um sorriso novo. E tá aqui a Simone Scaletti, é isso? Isso mesmo. Oi, Simone. Boa tarde, tudo bem? Tá joia. Simone, que é administradora aqui da Horto, da unidade de Santa Bárbara do Oeste, o Grupo Horto está preparando aí um dia especial, né, Simone? Fala pra gente como que vai ser, Simone. Então, vai ser dia 7 do 12, então vai ter especialistas aqui fazendo avaliação para implante protocolo, então não tem desculpa mais para ter vergonha de sorrir, de tirar foto, reclamar da dentadura, né? Quem usa, porque vai ser um dia para você realizar o seu sonho. Então, nesse dia específico, você vai estar fazendo a sua avaliação. Nós vamos estar com ofertas imperdíveis, não vamos perder orçamento e condições de pagamento facilitada. Então, não deixa para agendar no dia. Já começa já a mandar no nosso WhatsApp, que é 999-889679, ou pode estar ligando no nosso telefone fixo, 3454-3687, e falar comigo, Simone. Então, deixa sua mensagem ou ligue e agende a sua avaliação. É o dia, não perca, porque é dia único. Nesse dia você vai realizar o seu sonho. E vamos estar com financiamento sem entrada. E quem quiser mais informações, já pode estar ligando, que eu vou tirando todas as dúvidas. Vem pro Grupo Horto, você não vai se arrepender. Tá aí, Simone. Ô, Simone, aí então, terça-feira, começa qual horário? Das 8 às 20 horas da noite. Tá, mas já pode ir ligando para fazer inscrição antecipadamente, isso, né? Isso mesmo. Isso é uma forma de autocontrole? Como é que o número de inscritos? Como isso, que funciona? Isso, porque muita gente, a gente sabe, né, que muitas pessoas têm ausência dentária, usa dentadura, então, com certeza, o dia vai ser pequeno para tanta avaliação. Sim, sim. Então, quem realmente tem esse desejo e quer realizar, já começa a mandar mensagem para a gente avaliar, agendar tudo certinho, já vamos tirando as dúvidas para a pessoa já vir com o raio-x, fazer, né, vir preparado mesmo para fechar. Por quê? Vai faltar horário. Se deixar para a última hora, pode faltar horário e a pessoa perder essa oportunidade. Bacana, então tá aí, gente. Olha, você é o convidado especial. Quero agradecer aqui, né, a Simone, administradora aqui da unidade de Santa Bárbara. Obrigado, viu, Simone? Tudo de bom pra você. Sucesso terça-feira, tá bom? Obrigada. Tá aí, gente. Deixa eu voltar pra mim aqui agora. Obrigado, Simone. Então, olha aí, próxima terça-feira, o dia D. Então a gente já pede pra que você vai ligando. Liga, vamos deixar aqui na descrição. Do número, né, na descrição aqui da live, o número tanto do telefone fixo como também aqui também do WhatsApp, tá bom, gente? Vem pro Grupo Horto, né, meninas? Aê! Tchauzinho, valeu e bom trabalho para vocês, hein?